está linda aqui, olha. Que monte de flores. Isso aqui é... Está lindo demais. Fica bem aqui de frente da igreja, meus amores. A igreja está logo ali, ó. Igreja Adventista. Olha que lindo. É de uma rua a outra, essas flores. Um monte. Olha para aquilo. Gente, que belezura. Ai, eu fico fascinada. A natureza é perfeita, nosso Deus é perfeito. E Ele revela o seu amor e sua grandeza, dando isso aqui de presente para cada um de nós. Olha, que lindo. E até lá no final, esse espetáculo aqui. Muito linda essa flor, olha. Dedico cada uma delas aí para vocês, minhas suplentes e minhas suplentas. Estou feliz aqui no meio das flores. Saí do culto agora, meus amores. Mas olha que lindeza. Olha. Gente, é tudo de bom. E é muitas flores. É um muro todo de flores. Todo lugar que eu vou aqui é flores, ó. Fica com Deus, meus amores. Beijo no coração de cada um de vocês. Passei aqui só para mostrar essa lindeza aqui para vocês. Dessas flores. Que eu estou fascinada caminhando. Quanto mais caminha, mais flores aparecem. É o caminho das flores, deveria ser o nome dessa rua, né? Todo com Deus, beijo no coração de cada um de vocês, meus amores. E não esqueçam de deixar o like aí de vocês para fortalecer. Eu vou estar mais vezes aí com vocês.